Edmundo Bump, né, que presidiu a comissão, e sempre lembrar de que toda a mobilização que aconteceu em torno da preservação da Maesa nasceu exatamente em cima da proposta da criação de um mercado público ali na Maesa. Nasceu ali toda a mobilização que depois se transformaria nessa grande conquista da cidade, que foi a doação, durante o governo Tarso Genro, do prédio da Maesa, e que ali nós estamos até hoje aguardando, né, ações de parte do Executivo Municipal para que efetivamente esse prédio seja, seja utilizado pela nossa população. E nada mais tranquilo, nada mais fácil do que implementar ali essa proposta do mercado público, porque ela é autofinanciável. Ela não necessita de maiores intervenções do poder público, ela não necessita de investimento do poder público. Ela, se feito um belo projeto ali, automaticamente as pessoas interessadas em ali trabalhar, botar sua banca, automaticamente, num projeto bem feito, elas mesmas buscam o financiamento para a construção desse mercado. Então, nesse sentido, vamos retomar a ideia da comissão para que, efetivamente, essa proposta saia do papel. Permite uma parte, vereador? Pois não, vereador Adilo. Obrigado, vereador Eloy. Lhe cumprimento por trazer de volta esse tema. E eu me recordo que, quando o secretário Paulo Damer estava trabalhando a questão da praça ali, nós iniciávamos a discussão junto com ele para a instalação do mercado público ali na Comercial César, na Marechal Floriano. E aí veio o movimento da Câmara de Vereadores da Maesa e acabamos abrindo mão. E eu não tenho dúvida, se Paulo Damer fosse secretário hoje, esse assunto estava andando e muito bem, pode ter certeza. Tenho certeza disso. Pode ter certeza. E hoje a iniciativa vossa, de Vossa Excelência, ela é louvável, mas eu vejo muita dificuldade de sintonia com o Executivo. Esse é o problema. Falta um Paulo Damer ali dentro ou alguém proativo para fazer a coisa andar. Mas, de qualquer maneira, é importante o movimento, a iniciativa, e conte com o apoio desse vereador, porque Caxias há muito almeja um mercado público. Obrigado pela parte. Parte, vereador. Obrigado, vereador Adiló, e eu tenho convicção, né, de que o mercado público é o carro-chefe, né, dessas obras todas que foram propostas, né, pela comissão que estudou ali o plano diretor de ocupação da Maesa. Então, nós estamos há 2 anos vendo o Executivo sequer implementar a proposta principal de início, que era estabelecer ali a Guarda Municipal. A Guarda Municipal está ali provisoriamente, ali na frente, né? Pouco ou nada foi feito do ponto de vista de implementar que a Guarda Municipal se instale ali definitivamente. Então, vamos retomar essa ideia do mercado público. Pois não, vereador Tomé? A gente sabe muito bem da importância para a nossa agricultura também, né? Que é onde que teríamos várias pessoas que poderiam colocar diretamente seu produto direto com o comerciante, né? Então, eu acho que aquele espaço está ocioso e o poder público, eu acho que devia tomar iniciativa para instalar esse mercado tão logo assim que pudesse, porque a gente sabe que está ocioso, está perdido, e é um tempo desperdiçado aí que a gente perde, e sabe que certamente não seria um custo muito grande para o poder público aí. Muito obrigado. Obrigado, vereador Felipe. Vereador Eloy, quero saudar essa iniciativa da bancada do PSB, até porque é um dos temas extremamente importantes e que ele envolve muito mais do que simplesmente o mercado público. Ele envolve a área cultural, a área histórica de Caxias do Sul, outras áreas que são afins a criação do mercado público. Eu aqui, inclusive, ano passado trouxe aqui uma sugestão de 4 mercados que existem em Montevidéu, que podem servir muito bem de exemplo a Caxias do Sul do que fazer. Só que tem essa falsa demagogia aí, vereadora de Laude, que não pode viajar, não pode ir para outros locais, e aí fica se perdendo no espaço. Se nós não tivermos a capacidade, a humildade de buscar conhecimento em outras cidades que estão na nossa frente em algumas áreas, nós jamais vamos conseguir implementar aqui. Então, eu dei uma dica aqui,
de uma cidade só que comporta 4 mercados públicos que trabalham diferentes formas de ação e que devem ser visitadas assim que é Montevidéu. Então não tem explicação do porquê não andar. E tenho certeza, se tivesse o secretário Paulo Dammer lá e mesmo o secretário Búrico na gestão, muito já teria acontecido e possivelmente essa ocupação estaria muito próxima. Parabéns, vereador Eloy, conte comigo. Obrigado, vereador Felipe. E só concluo dizendo, imagine se essa festa da uva com o mercado público funcionando ali, né? Como seria uma referência turística, né? Sem dúvida nenhuma. Quem vai para tudo que é cidade, aí a gente sempre vai. Primeira coisa que a gente vai, onde é que vai? Mercado público, né? Aí conhecer o mercado público de Belo Horizonte, mercado público de São Paulo, mercado público de Porto Alegre, mercado público de Pelotas. Nem precisa ir para Montevidéu, né? Pode até ir até mais perto, né? Obrigado, senhor presidente.